deixei um bilhete sobre a mesa para quando você acordar. Eu tive que sair muito cedo e não sabia exatamente que palavras deixar. Eu queria te dizer várias coisas sobre a noite. Coisas que começariam com palavras claras e doces, mas ligeiramente ácidas. E depois, um pequeno segredo e uma declaração firme e discreta. E por fim, uma frase que seria fria por fora e quente por dentro, como uma sobremesa francesa. Mas foi tão difícil. O sol batia de leve sobre a mesa. Você dormia tão próximo e eu ainda não tinha calçado os sapatos, o que certamente interferiu um pouco na minha caligrafia. Seu apartamento de manhã ainda decorado com os restos da noite. Eu não sabia o que dizer. E se a única caneta que encontrei era vermelha, você pode supor meu sobressalto. Então, eu apenas escrevi. É tão tarde, mas eu estou pronta. Se você estiver...